YouTube! Pessoal, hoje estamos tendo a honra de receber aqui esse grande coreógrafo, dançarino e cantor Mu Arruda, conhecido no mundo inteiro. E hoje ele trouxe uma coreografia de um hit novo, não é isso, Mu? É, a gente vai dançar reggaeton tino, assim que se prepare. Tira tudo aí da sala e dança com a gente. Mua! Yeah.
E se liga aí, galerinha do YouTube, se você quer contratar a Cia Daniel Saboia para o seu evento, os nossos contatos estão aparecendo agora na tela. Não esqueça de curtir esse vídeo, compartilhar e se inscrever no nosso canal. E para assistir o nosso tutorial passo a passo, o link está na descrição do vídeo. Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo!